da safra, sabe esse meu? Solta o meu. Diz não. Ele já pode aprender da safra esse meu? Zerado o meu, papo, é pior. Ela tem esse caso aqui no meu. Tem esse caso aqui no meu. Ah, diz assim, meu tio, ué. Ah, deixa eu aqui, eu só tirar, se eu ouvi, e já tinha na minha casa esse meu. Talvez eu tava com chance de ganhar, não sei. برادر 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 براد
Bruna. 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 Alô, mãe? Bruna. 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 بابا نمازه.
Brother,
Não, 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 não
بعدين انا بتيجي البيت معايا.